Elsa. Você fez todo esse sacrifício por mim? Eu te amo. Um ato de amor verdadeiro aquecerá o coração congelado. Não, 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 não! As rinas! Não tem saída! Rápido, Sven! Atrás delas! Elsa! Sai já daí! Não, não, não! Vai, amigão! A gente consegue! Ana! Tira ela daqui! Não! Elsa! Ai, Elsa! Que alívio! Ana! Você tá bem? O que estava fazendo? Você podia ter morrido. Não pode me seguir até o fogo. Se você não quer que eu te siga até o fogo, então não corre até o fogo! Você não tá tendo cuidado, Elsa. Me desculpa. Você está bem? Já estive melhor. Isso vai te animar. Ei, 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 o que tá fazendo? Isso é culpa minha. Queriam respostas sobre mim. Você não é responsável pelas escolhas deles, Elsa. Não, só por suas mortes. Para. Não. A Yelena disse, por que os espíritos presenteariam Arendelle com uma rainha mágica? Porque a nossa mãe salvou o nosso pai. Ela salvou o inimigo dela. Essa boa ação foi recompensada com você. Você é um presente. Por quê? Se tem alguém que pode corrigir o passado, se tem alguém que pode salvar Arendelle e libertar a floresta, é você. Acredito em você, Elsa, mais do que em qualquer um ou qualquer coisa.